Bem-vindos ao meu canal, bem-vindos a mais um novo vídeo. Desde já eu peço-vos desculpa porque no domingo não tive mesmo a oportunidade de publicar um vídeo. Desculpem. Mas hoje, para vos compensar, tenho aqui um vídeo sobre os batons que mandei vir da Miss A Shop. E eu já vos tinha dado um lamirezinho sobre o que é que eu achava, mas agora que já os experimentei, assim, mais tempo, tenho uma opinião mais formada e quero partilhar com vocês, ok? Então, o que eu tenho colocado neste momento é este mais clarinho. Todos eles são mate. Este primeiro batom é o batom rosinho. Eu acho que é o mais difícil de aplicar, porque é muito claro, então vocês têm que passar várias camadas e se tiverem os lábios secos vai ficar, como é que eu vou dizer isto? Um bocado feio. Eu tenho hoje um bocadinho os lábios secos, não sei se vocês conseguem ver. Pronto, fica aqui um bocado estranho. Neste rosinho nota-se mais esta estranheza. O mal de todos é que trazem pouco batom. Parece que a caixa vem vazia, vocês já têm que andar a raspar. Mal abriram e já têm que andar assim a raspar aqui dentro. É assim uma cena coisa. Mas é bué da fofinho. E é esta corzinha. Como assim diz? Ok. Estão a ver? Não pitou. Vamos deixar este rosinha e vamos para o próximo. Ah, eu quero que vocês comentem aí no vídeo qual vai ser o vosso favorito. Então, se este é o vosso favorito, metam aí hashtag rosabebê. Tcharam! Voltei e estou com um novo batom, que desta vez é este rosa mais choque. E a cor que vocês podem ver é esta. É mais escuro que aquele é um rosa bem soft, bem bebê. Este acabamento é melhor que aquilo, ok? É mais fácil de aplicar, na minha opinião. E o tempo de secagem é o mesmo, está bem? Mas vocês têm que raspar, lá está tal coisa, têm que raspar aqui dentro. Para conseguir batom, porque parece que isto vem quase sem batom. Sem batom, percebe? E depois é só aplicar e fica com este resultado. Ainda está a secar, por isso não posso fazer aquele teste. Porque senão vai ficar cagada. O que é que vocês acham? Se gostam deste, se este é o vosso favorito, metam aí hashtag rosa choque, ok? E se for mais que um favorito, metam os vossos favoritos, claro, e por ordem de preferência, porque eu estou bem curiosa para saber. E no final deste vídeo eu vou dizer quais são os meus favoritos também. Eu já que estou para fazer o teste, então vamos lá. Muito autocarinho é que é preciso, olha só, nada. Não marcou, portanto, é a prova de beijos. Vamos lá, beijar. Uma dica importante que eu tenho para vocês e para batons mate é que eles são um bocado à prova d'água, digamos assim. São resistentes, não é? Visto que duram e duram e duram e duram e duram e duram. Então, vão ter que usar num desmaquilhante bifásico. Por assim. E vão ter que tirar com o desmaquilhante bifásico, porque senão não vai ficar bem. E mesmo assim, isto é bem teimoso para sair. Agora eu vou passar com vocês este bordeaux, este tom de vinho, que é maravilhoso, mas também pode ser muito difícil de colocar. Vou aproximar a câmera para os meus lábios. Não muito, basta assim que vocês já conseguem ver. Ora, cá está. Acho que este é o mais difícil de aplicar. Não, mentira, o rosa é mesmo mais difícil do que o clarinho. Mas este é o segundo mais difícil. Mas tem a ver com o facto de ser muito escuro. E já está.
E aqui está. Este batonzinho, cor de vinho, é super poderoso e fica bem assim com o olho preto esfumado para vocês saírem à noite. É maravilhoso. É o segundo mais difícil de aplicar, como eu já disse. É preciso mais cuidado a aplicá-lo também. Se vocês quiserem aumentar o lábio, como eu já tinha falado anteriormente, isto depois deixa a marca. Imaginem que sai um bocado de coloração, mesmo que vocês tirem sem um desmaquilhante bifásico, tirem com um guardanapo, por exemplo, porque ficou qualquer vez abusada, depois na pele vai ficar uma mancha. Oi, espero não ter caído. Vai ficar uma manchinha porque isto pigmenta mesmo muito. A pigmentação é boa. Eu acho que a pigmentação em todos é semelhante à exceção do rosa clarinho, que a pigmentação é mais fraquinha. Mas de resto a pigmentação é boa. O acabamento mais fraquinho também é do rosa clarinho, mas eu acho que isso tem a ver com a cor. Mas os outros, o acabamento é bem melhor, tá? Então, este é o Bordeaux. Não vou fazer a prova de beijo neste porque este vai reprovar. Não consegui que fosse à prova de beijo, tá? Eu espero e isto acaba sempre por pintar. Mas olhem como fica. Continua cá. O que é muito bom. E agora a quarta cor, penúltima cor, é este lilás. E basicamente é maravilhoso também o acabamento. Lá está, eu não vou repetir isto tudo, é muito semelhante aos outros. Estão todos no mesmo nível. E este dá-me a impressão que parece que traz mais batom. O rosa clarinho, lá está, coitadinho, é o coitadinho deste lote. É que parece que trazia menos quantidade de batom lá dentro. Mas olha, já sabem que eu amo esta cor. Muito linda, pessoal, muito linda. Então se este é o vosso favorito, não se esqueçam de deixar aí hashtag lilac. Fui eu que inventei agora. Não inventei este tempo, já vi. Mas deixem aí se este é o vosso favorito. E se o vosso favorito era o anterior, que é este cor de vinho, metam hashtag cor de vinho. Tá? Não fiz o teste do beijo. Para o mundo. Parou! Vamos fazer o teste do beijo. Agora com esta mão, porque esta já tem. Com esta, porque esta já tem. Então. Ficou único. Mas isto é porque ainda não está bem seco. Então, este vermelho, que é este vermelho aqui, confesso que não é a cor que eu gosto de usar mais, mas pronto, é espetacular, tá? Então, se este é o vosso favorito, não se esqueçam de ter aí hashtag vermelho cereja, tá? Então, eu agora vou dizer os meus favoritos. E os meus favoritos são, apesar de parecer que não tem quase nada e ser difícil de aplicar, este é um dos meus favoritos. É o meu favorito, é o top 1. E a seguir, este, e depois este, e depois este, e por último o vermelho. É bem difícil também, não é? Mas pronto, já pus a melhor. Por gostos, está bem? Isto não tem nada a ver com tipo durabilidade do batom assim, porque eles são todos muito semelhantes. É mesmo por gostos. 1, 2, 3, 4, 5. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo e não se esqueçam de subscrever o canal, meter um like, ativar as notificações, que é para saber quando é que eu publico vídeo, tá? Isso é muito importante. Não se esqueçam de meter um like e visitar a página do Facebook e tenham calma que em breve o blog vai para o ar, tá bem? Nem me lembrem disso, que tem sido um estranho, tá? E até ao próximo vídeo.